Olá pessoal da Hematologia, no vídeo de hoje vamos comentar sobre essa postagem que fizemos alguns dias atrás. Nessa enquete mostramos estas três imagens que vocês estão vendo aí e perguntamos a qual linhagem pertence, quais os nomes que elas recebem, em quais patologias elas podem ser encontradas. E respondendo aos questionamentos, elas pertencem à linhagem granulocítica. Falando mais especificamente, ambos são neutrófilos. Agora, apesar de serem muito parecidas morfologicamente, as três células são diferentes. Agora pegamos vocês, hein? Calma que vamos explicar, muito bem explicado. Essa primeira célula, apesar de ter esse núcleo com formato de rim ou grão de feijão, não é um metamielócito como uma boa parte de vocês pensaram. Ele tem a cromatina condensada em blocos, então percebam que se trata de um neutrófilo maduro, do tipo pseudopelger. Vejam a cromatina, vejam o citoplasma hipogranulado. Agora eu vou falar da célula número 2. Você acha que é um metamielócito? Ah tá, essa você acertou. Porém, talvez não tenha percebido que não é um metamielócito comum. Na verdade, é um metamielócito gigante. Veja o tamanho, compare com as hemácias no mesmo campo. O metamielócito gigante é uma daquelas células que é resultado de um assincronismo maturativo e é comum de ser encontrado na anemia megaloblástica. Agora vamos falar sobre a célula número 3. E essa, você acha que é um metamielócito? Então, sem nada a acrescentar e sem pegadinha, essa sim é um metamielócito, com a sua morfologia característica para este estágio maturativo, que é normal de ser observado na medula óssea e, em algumas exceções, no sangue periférico. Desculpa as brincadeiras, esperamos que você tenha gostado desse vídeo, deixe seu like. E em breve estaremos respondendo outra enquete. Até o próximo vídeo. Um abraço, até mais, pessoal.